Olá pessoal! Hoje eu vou mostrar para vocês como que eu fiz a minha lareira de Natal, lareira feita com caixa de papelão. Esse vídeo é uma versão resumida do vídeo da lareira, de como eu fiz a lareira. Se você quiser ver o vídeo completo, vai estar na descrição aqui embaixo. Eu vou colocar no final também, para você poder assistir o vídeo completo. Espero que vocês gostem. Deixa seu like. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, ative o sininho para receber as notificações sempre que tiver um vídeo novo. E até próximo vídeo. Tchau, tchau! Tchau!